Olha, olha, ai, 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 ai! Você é louco, tio? Faz isso não! Olá, meninos, mais um videozinho. Vamos acelerar aqui no contorno leste de Curitiba até o sítio cercado. Isso aí. Tá louco, eu tava morrendo de dor de cabeça esse dia andando de moto. Falei, ah não, vou ter que comprar um abafador de ruído. Velho, não aguentei a pressão, velho, tio. Veio com a minha ponteirinha assim. Tô com dor de cabeça, vai tomar no zóio. Cururuzinho. Range Rover Underweight. Aia. Não, só especial para um grupo de pessoas que tem um canal em comum aí para mostrar várias cagadinhas do dia a dia. Eu vou fazer isso no meu canal, eu ia ser xingado todo dia, né? De vez em quando, fazer o quê? Canal órfãos do sinal vermelho. Assistiu o sinal vermelho. Então, cara, pô, eu vou tudo no canal. Que merda, fazer o quê? Canal polêmico. Salvas cagadas, infelícias. Povo cultivando e todas as pessoas de fora, os fãs. Até eu criei sinal vermelho no Brasil e tal, tem outros vídeos. Vídeozinho lá, o cara pau no cross, aquela voz sem poder, velho. Tira a carteira e aprende antes pra dirigir. Daí esses. Jamef, não faça isso, Jamef. Eu vi você piscando, mas você não vai passar hoje não. Espera aí. O canal aí é virado nos cagadinhos de trânsito. Mostra irregularidades. Olha, olha lá. Eita porra! É, tipo assim. Cagadinhas tipo assim, velho. O canal dos caras mostra. O canal é voltado pra mostrar cagada. Tipo o meu. Gosto de mostrar cagada pra caralho. Meus caras. Faz o que lá, volte você. Vai falar mal, tira a carteira e vai pilotar, filho. Vai passar risco na buleia. Já falei isso. Caramba. Olha, eita lasqueta, tá piscando? Tá piscando ainda, vambora. Vou até acabar a bateria. Caminhãozinho de leilão. B420, olha, leilão, lote 176. Zoadinho pra caralho já. Ó, cagada.
tô acreditando, ai, caralho. Já tô tive a Titã, velho. Eu nunca deitei no tanque fazendo isso aí, meio Superman. Ai, meu Deus do céu. Pior que nunca. Mas eu era meio quadradão pra tudo, velho. Acho que eu sou meio quadrado pra algumas coisas. Deitar no tanque, não sei o que lá. Ah, isso não é comigo, não. Empinar, cortar giro. Ligar o botão, corta giro. Ligar o botão, corta giro. Olha lá, ligar o botão, corta giro. Viu? Cortei giro. Ah, isso não é pra mim, não. Um botão especial que você faz pra cortar giro. Do passar tava mais fácil. Pô, Lima, você buzina, buzina esses papos, vaquinha. Não sai da frente, veio com luz alta. Aí o perigo, velho. Isso ali é um perigo. Moto de baixa cilindrada na BR. Pô, Thiago, mas o cara não tem dinheiro pra uma moto maior, velho, mas é um perigo. Eu não. Eu me arriscava tanto de Titanzeira, pelo menos tem um ano um pouquinho mais forte, né, que isso ali. Não dá pra andar aqui não, velho. Tá ligado? É complicado. Ia, olha a Titanzeira, louco. Velho. Ó. Jesus amado. Tô falando que o povo é louco da cabeça? Ele está com uma Titã, filho. Você tá com uma Twister. Dá até medo, velho. Eu juro, você dá até medo de ficar perto de um cara desse. Por isso, deixar o cara sumir na tua frente do que ficar atrás de você. O cara passou filando, você não deu nenhuma buzinadinha, nada. Entendeu? É um perigo isso. Você ficou preocupado com o desgraçado lá de trás, ele fudeu. Ó, carreteiro. É desviadinha mais. Aí, tô falando, velho. Ei. MDH 2057 346 0800 725 1020. Cavalinho Monoli MGB 1337. Perigos do trânsito, velho. Piscou, gravou. Esse já era.